Bem-vindas ao meu canal Trabalhos Manuais da Di. Hoje vou ensinar a fazer uma amostra em crochê para uma manta de bebê. Vou utilizar uma lã de espessura média de 2 milímetros e uma agulha de crochê de 3 milímetros e meio. Espero que gostem, deixem o vosso like, inscrevam-se no meu canal e ativem o sino para receberem todas as notificações dos meus novos vídeos. Muito obrigada por assistirem ao vídeo e vamos começar a fazer a amostra da manta. Vou fazer 27 correntinhas e já volto. Já fiz 27 correntinhas. Agora vamos contar uma, duas e na terceira correntinha vou fazer meio ponto alto. E em cada correntinha de base vou fazendo meios pontos altos até ao final da carreira e já volto. Já terminei de fazer 25 meios pontos altos. Este ponto tem que ser sempre feito com números ímpares. Agora vou levantar 4 correntinhas, 1, 2, 3 e 4. E vou fazer 3 pontos altos duplos. O ponto alto duplo é feito desta maneira: uma laçada, duas laçadas e fazem o ponto alto tirando por 3 vezes: uma, duas, três. Vou fazer o segundo ponto alto duplo, sempre desta maneira, e o terceiro ponto alto duplo. Agora dou uma laçada, venho aqui ao primeiro ponto alto duplo, ao primeiro, e vou fazer 5 laçadas: uma, duas, três, quatro e cinco. Venho aqui ao ponto a seguir, tiro aquela laçada lá de trás, faço aqui uma correntinha e venho com esta laçada tirar os 5 pontos todos juntos. Estas laçadas que fiz, estas 5 laçadas. Agora vou ao ponto a seguir, faço uma, duas, três, quatro correntinhas e tiro aqui neste último ponto. Novamente vou fazer 3 pontos altos duplos. 1, 2 e 3. Venho novamente aqui ao primeiro ponto alto duplo. Estas foram as correntinhas que levantámos. Vou aqui ao primeiro ponto alto duplo. Venho novamente fazer 5 laçadas: uma, duas, três, quatro e cinco. Venho ao ponto a seguir, faço a mesma coisa. Faço uma correntinha e puxo estes 5 pontos das 5 laçadas. Agora no ponto a seguir faço uma, duas, três e na quarta correntinha junto a este ponto. E vou agora fazendo mais 3 pontos altos duplos, fazendo estas sequências até ao final da carreira e já volto. Já terminei as sequências. Iniciei o trabalho com 4 correntinhas. Vou terminar o trabalho no último ponto com 4 correntinhas. Uma, duas, três e quatro. Agora levanto 2 correntinhas. Uma, duas e vou fazer novamente meios pontos altos. Uma laçada, neste intervalo fazemos já meio ponto alto.
Agora, nesta correntinha 1, 2, 3, onde fizemos este grupo, vamos fazer meio ponto alto em cada uma. Uma, duas, e três. Agora, neste ponto a seguir, vamos fazer outro meio ponto alto. Neste intervalo, fazemos meio ponto alto. E vamos fazer mais três meios pontos altos neste grupo, neste ponto a seguir e neste intervalo. E vou fazendo meios pontos altos desta maneira até ao final da carreira e já volto. Estou a chegar aqui ao final da carreira dos meios pontos altos. Último meio ponto alto. Fazem no último ponto destas quatro correntinhas que se levantou. Agora vou levantar novamente uma, duas, três, quatro correntinhas e vou fazer novamente a sequência como eu ensinei aqui em baixo. Vou fazer três pontos altos duplos. Vem novamente aqui ao último ponto alto duplo fazer as 5 laçadas. Uma, duas, três, quatro e cinco. Venho aqui a este ponto, faço uma correntinha e vamos tirar estes 5 laçadas de uma vez. Vem aqui novamente, fazem uma, duas, três, quatro correntinhas e vão sempre fazendo esta sequência igual como eu ensinei aqui em baixo. Fazem uma sequência destas, uma sequência de meios pontos altos, outra sequência destas e é assim. Eu, quando terminar a amostra, já volto com a amostra terminada. Terminei a amostra em crochê para manta de bebê. Se gostaram do vídeo, deixem o vosso like, inscrevam-se no meu canal, ativem o sino das notificações para receberem os novos vídeos do canal. Muito obrigada pela vossa atenção e até ao meu próximo vídeo. Obrigada!